Francisco Morato, a gente tem um território pequeno, mas com muitas dificuldades de acesso. Esses equipamentos públicos permitirão que a gente faça uma nova via urbana para a cidade, qualificando mais ainda o ir e vir da nossa população. Então, a gente quer agradecer muito à Secretaria de Agricultura, que ao apresentar o projeto, prontamente atendeu a cidade, fazendo com que a gente fique mais resiliente e mais forte quanto cidade. Vamos beneficiar a nossa população, que são mais de 500 mil habitantes. O equipamento chega na hora certa para ajudar a nossa população. Secretaria de Agricultura e Abastecimento de São Paulo. Governo de São Paulo.